Oi pessoal, sou o Cristiano Seixas da Casa dos Quadrinhos e você está aqui no CDQ News pós-CCXP 2020. Durante toda a semana, nossa equipe ficou de olho nas notícias mais relevantes de quadrinho, animação, 3D, cinema, séries, games, esculturas e tecnologias para entretenimento e selecionamos as melhores delas aqui para você. Antes de começar, já se inscreve aqui no canal da Casa. Lembrando que os links das notícias estão na descrição deste vídeo. Estátua de Gundam em tamanho real e com movimentos é revelada oficialmente. A estátua gigante de 18 metros de altura e com movimentos do RX-78, o modelo clássico da franquia Gundam, será inaugurada ainda neste mês e foi revelada oficialmente. Ela conta com 24 juntas articuladas, o que deixa os movimentos muito mais realistas do que qualquer um dos robôs gigantes da franquia que foram inaugurados anteriormente. Os visitantes vão poder apreciar essa estátua no deck de observação ou então participar da Cockpit Experience, que mostra em tempo real de como é a vista de dentro do robô. Esta construção ficará exposta no Pier de Yamashita, em Yokohama, no Japão, como parte das celebrações de 40 anos da franquia Gundam. O local estará aberto ao público a partir de 19 de dezembro de 2020 e vai até 31 de março de 2022. Espero que a gente possa conseguir ir até ao Japão e ver essa peça maravilhosa. House of the Dragon, série derivada de Game of Thrones, ganha suas primeiras artes conceituais. House of the Dragon, a aguardada série derivada de Game of Thrones, ganhou suas primeiras artes conceituais. House of the Dragon é baseado no livro mais recente de George R.R. Martin, Fogo e Sangue. Apesar de não fazer parte da saga principal, conta a história da conquista da Casa Targaryen sobre os Sete Reinos. A trama começa cerca de 300 anos antes dos eventos de Game of Thrones. A série tem previsão de lançamento para 2022. O escritor George R.R. Martin não está envolvido neste novo projeto. Sonic 2 – sequência ganha título de produção oficial. Após Sonic e o filme conseguir um grande sucesso nos cinemas, a Paramount Pictures agora se prepara para produzir a sequência da trama. Alguns detalhes sobre a produção foram revelados. Um deles foi o título oficial do próximo capítulo, Emerald Hill, e a filmagem deve iniciar durante o primeiro semestre de 2021, entre os meses de março e maio. Ben Schwartz, o dublador do Ouriço, usou seu perfil no Twitter para anunciar que Sonic deve estrear em 8 de abril de 2022. Lembrando que o longa se tornou a maior adaptação de videogames da história nas bilheterias dos Estados Unidos, superando a arrecadação de Detetive Pikachu. E você, está ansioso para este próximo filme? Todos os filmes da Warner lançados em 2021 chegam simultaneamente ao HBO Max. A Warner Media anunciou uma medida que mostra um investimento forte para o mercado de streaming. Em 2021, todos os filmes da empresa serão lançados simultaneamente nos cinemas e também nas plataformas de streaming da HBO Max. Entretanto, os filmes só ficarão na HBO Max por um mês, sendo removidos do catálogo em seguida. A ideia é executar esse plano durante todo o ano de 2021 e avaliar os resultados antes do Natal do ano que vem. Só para ter uma ideia, alguns dos títulos que serão lançados no streaming pela Warner em 2021 são Judas e o Messias Negro, Mortal Kombat, Tom e Jerry, o filme, Em um Bairro de Nova York, Space Jam, O Novo Legado, Esquadrão Suicida 2, O Grande Mega Blaster Duna, King Richard, Matrix 4 e Invocação do Mal 3, entre outros. A notícia ainda está se desenrolando, então novas informações podem surgir ao longo desta semana. Irmão de Jor-El ganha quarta temporada em 2021. Em entrevista coletiva pré-CCXP Awards, o produtor Zé Brandão e a diretora de animação Lena Franz confirmaram para o próximo ano a estreia da quarta temporada do desenho animado Irmão do Jor-El. A quarta temporada, que conta com 26 episódios de 11 minutos e um pacote de curtas-metragens, ainda não tem data de estreia, mas totalizará 104 episódios se somados ao das outras três temporadas. A nova temporada deve ter mais elementos fantásticos, tanto no espaço quanto nas viagens ao tempo. Além disso, os episódios estarão mais musicais do que nunca, garante o Zé Brandão e a Lena.
Esse, o espectador deve conhecer a família do primo do Jor-El, uma espécie de família alternativa à dos protagonistas. Criado por Juliano Henrico e produzido pelo Cop Studio, Irmão do Jor-El foi lançado pela Cartoon Network em 2014 e é muito divertido. Se você é daqueles que ainda não deu uma tentativa de assistir Irmão do Jor-El achando que é só para crianças, assista o episódio e se divirta. Matrículas da Casa para 2021. Aliás, se você sempre tem vontade de trabalhar com animação, com modelagem, 3D, ilustração, quadrinhos, roteiro, escultura, agora você já sabe por onde você começa. A Casa dos Quadrinhos oferece cursos online ao vivo, que vão de certificados a diploma, que vai de um curso de desenho artístico até mesmo técnico profissionalizante em artes visuais. Lá você estuda, pratica, discute e se aprofunda diretamente com professores renomados na área de animação, games e quadrinhos. Com profissionais que vão da Maurício Souza Produções a DC, Marvel e Dark Horse Comics. Faça sua matrícula antecipada e reserve sua vaga para 2021. De um jeito que você não vai sair de casa, num ambiente simples, bastante interativo, seguro e rápido. Pois é, já vai aqui no site da Casa dos Quadrinhos e dá uma olhada nas opções. David Prowse, intérprete Darth Vader, morre aos 85 anos. David Prowse, ator britânico que interpretou Darth Vader na trilogia original de Star Wars, morreu aos 85 anos. De acordo com informações do agente dele para CNN, o ator morreu após uma doença repentina. Ele era também tricampeão de levantamento de peso, chegou a ter vários outros papéis no cinema, até mesmo Laranja Mecânica, ou na TV, como séries como Doctor Who e The Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Que a força esteja sempre com ele, afirmou seu agente Thomas Boynton, citando aqui a famosa frase da franquia. Disney Plus anuncia os primeiros originais para a América Latina. A Disney anunciou o catálogo de séries e filmes originais do Disney Plus feitos no Brasil ou na América Latina fora. Ao todo, serão 70 projetos locais com lançamento previsto para até 2021 em países como Brasil, México, Colômbia e Argentina. Só no nosso país, 15 produções já estão em desenvolvimento. Além disso, a The Walt Disney Company Latin America reforçou seu compromisso de produzir conteúdo local, desenvolvido e para o Disney Plus por produtoras de renome e protagonizado por talentos consagrados de toda a região da América Latina. São histórias de ficção, programas de entrevistas, documentário, apresentações ao vivo e outros atrativos para cada membro de uma família. Ator de The Umbrella Academy, Elliot Page, anuncia que é transgênero. O ator Elliot Page anunciou que é transgênero nesta terça-feira, dia 1º. Page é conhecido por seus papéis em filmes como Juno, X-Men e pela série Umbrella Academy da Netflix, nos quais ela ainda é creditada como Ellen Page. Ela diz: "Olá, amigos, eu queria compartilhar com vocês que sou trans. Meus pronomes são ele, ele e meu nome é Elliot. Eu me sinto sortudo por poder escrever isso, por estar aqui, por ter chegado neste ponto da minha vida." Escreveu Elliot, que durante a carreira ficou bastante conhecido também pelo seu ativismo na causa LGBTQ+. Livraria Leitura se consolida como maior rede de livrarias do país. Em 2020, a Livraria Leitura se consolidou como a maior rede de livrarias do Brasil. Neste ano, a empresa inaugurou 7 novas lojas e abrirá mais 3 ainda neste mês de dezembro, sendo uma delas em Belo Horizonte, no Shopping Diamond Mall, uma em São Paulo, no Shopping Mocha, e uma em Salvador, Shopping na Bahia, encerrando o ano com 80 unidades distribuídas em 20 estados do Brasil. Para 2021, a rede irá manter a política de expansão agressiva com previsão de inaugurar 15 novas lojas em diversos estados Brasil afora. Level Up Masterclass gratuita com Sean Spitzer da Unreal Engine. No dia 19 de dezembro, participe da Masterclass gratuita Unreal Engine. Na nossa Level Up Masterclass do Pátio Digital Academy, você vai aprender com um profissional que trabalha uma das principais funções da Unreal Engine, da Epic Games. A empresa é responsável por um dos melhores e mais utilizados motores de jogos do mundo. Nosso convidado, Sean Spitzer, atualmente trabalha na Epic Games como mentor master do Unreal Engine para empresas de efeitos especiais, animação e empresas de software. Sean é formado pelo Art Institute of California, São Francisco, onde também chegou a trabalhar como professor. Ele também deu aulas para Academy of Art University,
colaborador de longa data aqui da nossa produtora parceira, Ghost Jack Entertainment. Spitzer também já realizou projetos para empresas grandes, como Ubisoft, Sports Media, Liquid Entertainment, 3D Blackout, EMVU, United Nine Films e Nextel. Chegou a atuar na Unity Technologies, responsável pela outra importante engine de games do mercado. Esta aula faz parte de uma série intensiva que o Par Digital Academy oferece para quem se interessa por animação e jogos digitais, trazendo profissionais de diferentes áreas. Essas Masterclass são aulas exclusivas, com chat ao vivo e gratuitas, com mentores do pátio e convidados nacionais e internacionais. É só ir no site da plataforma de ensino gamificada patiodigitalacademy.com.br e reservar o seu assento virtual. Lembrando que esses assentos são bastante limitados, então corre lá e já faz seu cadastro. Nerdcast RPG. Coleção Cthulhu bate a meta de R$1 milhão em 2 horas. Em pouco mais de 25 minutos, a campanha de financiamento coletivo do Nerdcast RPG bateu a meta de R$300 mil. E pouco mais de 2 horas após seu início, a campanha atingiu a meta estendida de R$1 milhão. A campanha pediu um mínimo de R$300 mil, com a marca de R$1 milhão sendo a última das metas estendidas. Mas neste final de sábado, a campanha aqui já passou de R$3 milhões e R$500 mil e nessa segunda já deve estar ainda maior o número. O Catarse garante o livro jogo inspirado no mundo do Nerdcast RPG Cthulhu, escrito pela autora Karen Suarelli. A campanha no Catarse está marcada para acabar no dia 2 de fevereiro, enquanto as recompensas estão programadas para chegar entre novembro e dezembro de 2021. CCXP Worlds, A Journey of Hope. A CCXP Worlds aconteceu nesses dias 4, 5 e 6 de dezembro de forma 100% virtual. E mesmo enfrentando dificuldades técnicas em algumas lives, o evento deste ano contou com uma longa lista de atrações. Do painel de Mulher Maravilha em 1984, Esquadrão Suicida 2, Poderoso Chefão, As Agências 355, His Dark Materials, Flash, Euphoria, The Walking Dead e muitos outros. Além das participações de mestres e quadrinistas como Neil Gaiman, Jeff Smith, Mac Fraction, Garth Ennis, Kelly Sue Dennock, Dave Gibbons, Tom King, Gail Simone, Art Spiegelman e mais uma lista interminável de pessoas excelentes dessa área. Além de ser realizado totalmente online, a maior parte da programação foi gratuita. E em parceria com o Facebook, parte da programação foi transmitida na rede social no Brasil e mais 9 países, entre eles Argentina, China, Estados Unidos, Portugal, México, Uruguai, Peru, Chile e Equador. O evento contou com o Auditório Thunder, já conhecido, mais de 500 quadrinistas no Arts Valley, o Game Arena, Creators e Cosplay Universe e muito mais. Tivemos diversos alunos e ex-alunos e professores participando do Arts Valley, fazendo lives exclusivas e participando de painéis da CCXP. Com esta estrutura online inédita e com mais acertos do que erros, o modelo acabou sendo épico. Com isso, fico por aqui e desejo uma ótima semana a todos e até o próximo CDQ News.